Deus, Helena, cadê você? Ah, espera um pouco. Por que será que a torre é tão importante? Uou! Filho da mãe! Nossa! Explodam ele! Aí tá ele! Isso vai custar caro! Au! Não percam de vista! Tá bom. Vai morrer. Ficando bom nisso. Ele tá aqui! Ele tá aqui! Tá bom. Legal.
Aham. O que é isso?